do YouTube aqui que fala o Léo. Eu trazendo mais um pra vocês. E neste vídeo eu vou trazendo um vídeo da Minecraft Pocket Edition. E neste vídeo eu venho trazendo pra vocês como fazer uma fogueira bonita. Esse vídeo vai ter que ser rápido, mas eu vou fazer pra vocês. Vocês vão precisar de laje de tijolo de pedra. Vai precisar e um isqueiro. Esse vídeo vai ser muito rápido e a fogueirinha vai ser boa pra botar no acampamento. Coloca aqui e acende. Então essa é a fogueira, galera. Então valeu, até o próximo vídeo, galera. Então, galera, esse vídeo foi pequeno, não sei, mas foi mostrando uma fogueirinha pequena. Depois eu vou trazendo mais detalhes pra ela. Então valeu, galera, até o próximo vídeo e tchau.